No começo era só uma vila. Hoje é uma das maiores cidades do mundo. Por mais difícil que seja acreditar, São Paulo permaneceu pequena até a metade do século XIX, quando a riqueza da economia cafeeira e a industrialização provocaram seu rápido crescimento. Você vai conhecer essa história contada de um jeito bem especial, através da vasta iconografia de aquarelas, gravuras, fotografias, desenhos e outros documentos históricos existentes nos museus e acervos públicos do país. Difícil imaginar, mas a cidade de São Paulo nasceu tímida no alto de uma colina chamada Piratininga. O ano era 1554. No século XVI começou com a chegada dos jesuítas, né? Eles subiram a serra, né? Eles se instalaram numa pequena elevação, né? Entre o Anhangabaú e o Tamanduateí, e lá construíram uma primeira capela e desenvolveram um trabalho de catequese com as populações indígenas, né? Meu nome é Eduardo Ortega. Eu sou fotógrafo, professor universitário de fotografia, paulistano e morador da cidade de São Paulo. Bom, a gente está aqui no pátio do colégio, onde a cidade de São Paulo nasceu. Em todo o território brasileiro, a Ordem dos Jesuítas foi a grande responsável pela catequese dos índios. São poucas as edificações que resistiram ao tempo e ao processo de urbanização da cidade. Este prédio histórico é uma reconstrução. Hoje, no antigo colégio, funciona o Museu Padre Anchieta, uma homenagem ao jesuíta mais célebre do país e fundador da escola. Durante mais de um século, a vila de São Paulo de Piratininga não passava de três ruas: a Rua Direita, a de São Bento e a Rua do Rosário. O que caracterizava esse centro velho, enquanto construção cidade urbana, é que todas as casas eram casas baixas e principalmente todas elas construídas de taipa. A gente está na Rua Direita, que é a antiga Rua da Direita. Junto com a atual 15 de novembro, antiga Rua do Rosário, e a Rua São Bento, né? Essas três ruas formavam o triângulo histórico da cidade. E aqui ficava o comércio da cidade. Aliás, isso continua, né? Quer dizer, a tradição se mantém. Hoje em dia, a juventude de hoje, se a gente pergunta para ela qual é o centro da cidade, eles geralmente olham com muito espanto, porque o centro da cidade de São Paulo Não existe mais um centro único, né? Os centros estão dispersos pelos bairros, né? Cada um tem o seu centro de comércio e hoje não existe essa referência de centro. Se a gente não tem essa memória da cidade de Taipa, nesse centro antigo de São Paulo hoje, a gente tem espalhado pela cidade algumas dessas antigas construções do século XVII e XVIII, que uma delas, por exemplo, é a Casa do Bandeirante, né, que foi construída de uma construção feita de taipa, que até hoje está lá e que é exemplo de uma arquitetura que fez parte de um período da história paulista. Bandeirantes, eles entravam, né, pelo território brasileiro com duas finalidades. Uma delas era ir atrás de aprisionar índios
né, para serem vendidos como escravos para essa região, da região de São Paulo. E outra finalidade era ir atrás de possibilidades de desbravamento para procurar riquezas, né? Existia uma série de lendas, de histórias, que o território tinha ouro, pedras preciosas. Até o século XVIII, o Brasil viveu da monocultura de açúcar para exportação. A produção usava o trabalho escravo e o seu maior centro de produção ficava no nordeste do país. Como Piratininga estava fora desse eixo produtivo, a vila teve pouco crescimento econômico e populacional. São Paulo vai viver basicamente de uma produção para subsistência. A região vai produzir trigo, né, para essas populações portuguesas do litoral brasileiro até o Nordeste. A princípio, a descoberta de ouro em Minas Gerais paralisou ainda mais o desenvolvimento da região. Os paulistas, né, que foram os primeiros a se fixarem na região de Minas Gerais, eles se achavam donos do território e chegaram a entrar em conflitos com os portugueses, com os novos portugueses que vinham atrás, né, do enriquecimento rápido pelo ouro. E esses embates levou a uma série de mudanças, né, da história brasileira e dessa região. A primeira foi a separação da capitania. Era uma grande capitania, Rio, São Paulo, Minas Gerais, uma grande capitania, que foi subdividida, né? Então ficou Rio de Janeiro, Minas Gerais e São Paulo, capitanias distintas. São Paulo foi elevada à cidade em 1711 por conta disso, por conta dessa divisão. E, ao mesmo tempo, levou a um confronto entre os paulistas e essa nova população portuguesa, que é a famosa Guerra dos Emboabas, né? E que quem acaba perdendo são os próprios paulistas. A situação socioeconômica de São Paulo piorou em 1758, quando o Marquês de Pombal proibiu a escravidão indígena, que era a grande fonte econômica de muitos bandeirantes e mão de obra empregada na economia paulista. Do ponto de vista das populações indígenas, eles foram os grandes destruidores das nações indígenas aqui nessa região. No final do século XVIII, São Paulo passou por um lento crescimento econômico envolvendo sua economia agrícola e a criação de moares para abastecer a região mineradora. O relato de viajantes como Aires do Casal, feito no início do século XIX, descreve um povoado construído com casas de taipa e de vida bastante bucólica. As ruas são calçadas espaçosas e boas. Os edifícios são de taipa e, como a terra tem grande tenacidade e é bem pilada, duram muitos anos. Outro cronista da cidade imperial, Kidder, escreve: as sacadas são os lugares prediletos, tanto de homens como das mulheres, que aí vão gozar o frescor da manhã e da noite, ou assistir à passagem de procissões, ou ainda de qualquer ocorrência que desperte a atenção. Infelizmente, essa cidade antiga, essa cidade de Taipa, hoje não existe mais. Ela toda foi destruída nos processos de reconstrução da cidade, né? Aqui nesse jardim, Dom Pedro deu o famoso grito proclamando a independência do Brasil. E lá atrás, no museu, hoje em dia está guardado muito da história de São Paulo e do Brasil. Fazer a independência do Brasil era uma necessidade política, econômica e administrativa. O 7 de setembro de 1822 tornou-se uma das datas mais importantes da história do país. O Brasil estava determinado a seguir seu próprio destino, separando-se de Portugal. A independência ter ocorrido, por exemplo, de Dom Pedro ter feito proclamada a independência, né, no Riacho do Ipiranga, transformou São Paulo, né, num centro dessa história nacional. Na metade do século XIX, outra atividade econômica começava a surgir com muita força perto de São Paulo, impulsionando seu crescimento:
a monocultura do café. São Paulo vai ter seu cotidiano bem modificado com o crescimento da economia cafeeira, né? São Paulo vai enriquecer, as fazendas vão prosperar no Vale do Paraíba, depois vão se expandir para o Oeste Paulista. E os fazendeiros, a partir das últimas duas décadas do século XIX, vão começar a construir as suas casas e trazer as suas famílias para a cidade de São Paulo, né? A cidade foi reurbanizada e São Paulo ganhou o Jardim da Luz e mais duas grandes ruas, a Florêncio de Abreu e a Líbero Badaró. O fotógrafo Militão de Azevedo merece atenção especial. Ele registrou as transformações urbanas da cidade na segunda metade do século XIX. Militão de Azevedo é um fotógrafo que veio do Rio, na verdade ele é carioca, ele veio para São Paulo. E ele faz a primeira reportagem fotográfica da cidade de São Paulo. E ele está documentando o final da cidade colonial. Porque logo depois a cidade começa a se transformar fortemente em direção a uma metrópole que a gente conhece hoje em dia. Sua principal obra editada é o Álbum Comparativo da Cidade de São Paulo. Então tem uma importância fundamental para São Paulo, para você ver de onde veio a cidade, como ela era. Senão a gente não teria a menor noção. A gente nasceu nessa cidade grande, a gente podia acreditar que a cidade sempre foi assim. Além das fotos da cidade e seus logradouros, Militão trabalhou como retratista fazendo milhares de retratos. Esses trabalhos foram revolucionários ao tratar com igualdade nobres e servos, colocando-os frente ao mesmo fundo e vestidos com as mesmas roupas, sem os preconceitos tão comuns àquela época. Com a riqueza acumulada durante o auge da economia do café, São Paulo prosperou. Foram implementadas linhas de bondes, iluminação a gás, uma estrada ligando o Porto de Santos à cidade e até um pequeno parque industrial. Mas algo já não se encaixava nos padrões capitalistas que estavam surgindo: o trabalho escravo. O Brasil é um dos últimos países que permanecem com uma mão de obra escrava. E permanece até 1888, recebendo inúmeras pressões de vários países do mundo que pressionam para a libertação dos escravos, não só do ponto de vista de direitos, de humanidade, mas principalmente em função de uma economia capitalista que se alimenta com a presença fundamentalmente de um trabalhador livre. São Paulo vai viver esse grande dilema. Como fazer a passagem dessa transição, dessa mão de obra escrava, para uma mão de obra livre? Desde meados do século XIX, alguns fazendeiros começaram a investir na força de trabalho de imigrantes europeus em substituição aos escravos africanos. Em 1888, foi decretado o fim da escravatura. Com a abolição, o governo passou a intensificar a política de imigração. Dentro da Europa existia uma série de problemas em relação ao trabalhador, que ele estava passando por uma série de crises, de desemprego, fome no campo, principalmente na Itália, né, com o processo de reunificação. E a Itália vai ser potencialmente um dos países em que essa mão de obra vai se deslocar por necessidade, né, vai ser oferecida essa oportunidade deles virem para a América, enquanto a América sonha, né, de mudança de vida, de enriquecimento. Né? E eles vão vir para o Brasil com essa esperança.
alguns tentam permanecer na cidade, alguns deles, por terem mão de obra especializada, serão artesãos. Alguns imigrantes já chegam aqui com capitais e vão ser também os pioneiros em algumas indústrias, principalmente indústrias alimentícias em São Paulo, né? Que é a história, por exemplo, da família Matarazzo, que vão ser vão enlatar as banhas, né? E vão vender as banhas, né? E que vão prosperar. E a cidade, com essa presença desses imigrantes, vai mudar. Os bairros que vão abrigar essas populações de imigrantes também crescem, como é o caso do Bom Retiro, né, do Bexiga, que vai para o Bexiga até hoje. É um bairro considerado um bairro de italianos, por conta dessa história da concentração de uma população de imigrantes italianos na cidade de São Paulo. Vai receber também imigrantes de outros lugares do mundo, como muitos japoneses. A gente está aqui na Liberdade, e a Liberdade é o bairro japonês de São Paulo e é a maior colônia japonesa fora do Japão, a maior colônia no mundo. Na passagem do século XIX para o XX, com a crescente industrialização da economia, São Paulo começou a desempenhar o papel de polo industrial do país. Os imigrantes italianos assumiram a liderança da forte e politizada classe trabalhadora paulista. Se fala muito, alguns historiadores registram uma preocupação da própria cidade, que vai considerar que a cidade passa a ser ruidosa, né? A ter uma agitação diferenciada, né, da calma, né, de que vivia antes. Deste período, herdamos importantes espaços, construções e serviços para a cidade. O Teatro Municipal, o Museu Paulista, o Viaduto do Chá, a Estação da Luz, os primeiros automóveis, as praças, viadutos, o telefone e a imprensa. Nos anos 20, São Paulo difunde as ideias modernistas para todo o país através da Semana de Arte Moderna de 1922. É o modernismo que vai contestar o que é ser brasileiro, o que significa a cultura brasileira, rompendo a referência de ser unicamente um padrão ocidental europeu, para ir buscar uma identidade brasileira, né, na mestiçagem, na sua composição de diversidade, e não numa valalorização extremada da cultura ocidental europeia. Na década de 30, a cidade passa pelo processo de verticalização que trouxe o primeiro de muitos edifícios, o Martinelli. São Paulo e Minas Gerais vão revezar, né, no controle da política nacional nesse período, né, denominado como sendo a República Velha. Né? São Paulo tem o seu poderio econômico do café, enquanto Minas Gerais tem a grande produção de gado, com a produção de leite. E é exatamente nesse período que ele consegue estabelecer uma série de políticas que vão favorecer a economia cafeeira. O grande símbolo urbano e arquitetônico de todo esse período foi a Avenida Paulista, aberta em 1891. Com o fim da República Velha, São Paulo vê o seu poder econômico, o seu poder político desestabilizado e frente à presença fundamentalmente de Getúlio, né, que vai representar outras facções nacionais, e vai acabar se rebelando em 1932 com a Revolução Constitucionalista. Esse movimento se opunha à nomeação por Getúlio Vargas de um interventor para governar São Paulo, exigindo a convocação de uma constituinte. Em 1932, as forças paulistas foram derrotadas pelas tropas do governo federal.
Mas um ano após, em 1933, o governo decretou a convocatória de uma eleição constituinte. Com o fim da República do Café com Leite e por ter perdido a Revolução Constitucionalista, né, de 1932, São Paulo fica querendo abrir espaços para que pudesse novamente ganhar esferas nacionais, né? Em meados do século XX, a criação da Universidade de São Paulo, do Museu de Arte, o MASP, a ampliação do Parque Industrial e a implantação da primeira televisão brasileira foram iniciativas que marcaram o grande desenvolvimento da capital paulista. A cidade passa a exercer influência determinante nos rumos da economia de todo o país. A cidade, a partir da década de 30, 40, 50 e fundamentalmente a partir da década de 70, 80, recebe um fluxo muito grande de uma população interna brasileira, que vem atrás dessa divulgação, dessa ideia de progresso que São Paulo divulga pelo Brasil inteiro, né, que é a cidade que não para, que é a cidade do progresso, a cidade da indústria, né? São Paulo se expande de modo intenso e descontrolado para suas periferias. As cidades operárias de Santo André, São Bernardo, São Caetano e Diadema, o cinturão ABCD, são exemplos desse processo desordenado de inchamento urbano. Hoje, já não existe mais limite entre a cidade e seus arredores. A pobreza aumentou e a qualidade de vida diminuiu. A metrópole estava formada. São Paulo de hoje é uma megalópole, uma grande metrópole, ambígua, cheia de informação, né? Todo lado que você olha alguma coisa, uma cidade que pulsa, né? E tudo isso assusta as pessoas, né? Ela é uma cidade assustadora, mas eu acho, essa é a minha visão de um paulistano, que ela é assustadoramente bela. E como a cara da cidade mudou. Das casas de taipa dos bandeirantes até os dias de hoje, em que nem se consegue ver o horizonte, muita coisa mudou mesmo. Lembra daquele rio limpinho, onde se passeava de barco, o Tietê? E das lavadeiras que quaravam suas roupas nas margens do Tamanduateí? E pensar que tudo começou no alto de uma colina chamada Piratininga, num colégio de jesuítas. País de todos.